registrar um negócio. Eu só não bati. Você não quis. Eu não tenho. Véi, olha isso. Calma aí, calma aí. Olha isso. Putz grila. Caraca. Esse foi perto, hein? Isso foi. Você é louco. Não cabe nem uma perna. Só eu. Não cabe nem uma perna. Ó. Não cabe nem a minha. Nem a tua perna. E olha que a minha é bem fina. Voltando pra casa. Após uma eliminação de 99,17%. Impressionante. Impressionante. Muito melhor do que alguns. A gente tá muito perto, não gostei disso. Vai embora. Vai embora você. É, a casa é minha, casa. Amiga, seu bolão. É com o bolão do BBB, você acha que é bolão do quê? De futebol? Eu já afirmando que a Carol vai sair com 99,8. 99,8. Nossa. Olha quem chegou do nada. Que é isso? Já fala seu bolão. Ela vai 99,14. É isso aí. É a mesma coisa. Não. outra briga. O seu bolão aí, peixe. Solta a voz, fala pra nós, que nós tá curioso. 99,5. Não, mas 5 o quê? Tem que fazer 50 e quanto? 99,05. Então é isso aí. E a Clara? Faça a mesma ideia, eu não vou fazer isso. Clara, é bolão. Todo mundo fez, menos você. Você é diferente, Clara. Vai. Qualquer coisa, vamos. 99. Ela é uma pessoa exata. Você acha que vai ser exato? É isso. Ah, tá, então tudo bem. Curva, curva, como é que é, amiga? Curva, curva. Com ameaças específicas. Fala, galera, tudo bem? Acabei a reunião aqui agora, tá? Agorinha começa... paredão ali, vou abrir uma live aqui, fica acompanhando aí, vamos ver quem que vai sair hoje, hein? Fala aí pra mim quem que vai sair hoje, tamo junto, hein? Tá, deixa ela seguir a vida dela, que ela escolheu isso, jogar desse jeito, um jogo sujo, eu vi um dos meus vídeos, que ela fez tanta coisa que não me agradou, tal, mas ela escolheu isso, o problema é dela. Deus abençoe a família dela, a vida dela. É isso, galera. Tá? Obrigado aí. Assistir a eliminação de hoje. Quem é que sai? Quem é? Com a dúvida, né? É mais fácil me perguntar qual a porcentagem que eu acho que ela sai, né? Qual é a porcentagem que você acha que ela sai, então? Pronto, gente, a mulher saiu. Deixa ela viver em paz, a vida dela aqui, né? Jogo é jogo, quem fica no Big Brother vai ficar lá. E é isso, deixa no Big Brother, é isso. Deixa a mulher viver em paz aqui, né? Tomara que dê certo. Hora que você tem que ir embora. E você poderia até mudar seu estilo. Você tem que. Sabe quem é ela? Mas aí também não é você, né? Porque quando que você ela... entra, você entra pra tombar, seja lá o que for. Quem saiu hoje acabou. Caralho. 99. Caralho. Ah, queria ser. Vou mentir.
quero ver a cara de Ana Maria Braga amanhã. Recebendo Carol. Coitada da bichinha, Ana Maria Braga não merece isso. O maior índice de votação de todos os tempos. 99,17%. Eu imaginei. Eu vi que você sabia, vi que você tava falando lá. Quais momentos da sua convivência você acha que pesaram o jeito de jogar o Big Brother Brasil? E é um jogo. É o que é aí dentro. E é uma bênção e uma maldição, sabe por quê? É uma bênção. Porque o que vocês fazem aí dentro? Não, meu porra! Pera aí, vida! Uma circunstância muito extraordinária. Mas é uma maldição. Eu vi também o que vocês construíram aqui fora. Não importa se você é um candidato a um voto.